O rei da caçada selvagem navegou a bordo do Nagelfer, um dracar gigantesco que viajava entre os mundos. Aconselhado por Gels, o bruxo partiu em busca da Pedra Solar, um artefato necessário para atrair Eredin a uma armadilha. Como vai, galera? Quem tá falando é Nerve Vírus. Estamos aqui com The Witch 3 e continuamos aí com a nossa série A Lenda de Nerve Vírus. Como vocês viram aí na apresentação, tinha que pegar a pedra solar, já fizemos isso. E estamos em clima aí de final de jogo, eu espero que não seja, mas parece que sim. É, vamos lá. Vocês podem ver que a tela não tem nenhum auxílio, mas eu deixei ali a informação sobre a missão. É só um detalhe só para saber o que está acontecendo aí para vocês. E nesse momento eu tenho que falar com a Valak. A gente teve uma conversa aqui dentro dessa tenda e agora agora eu tenho que ir lá atrás dele. Então, seguindo ali, eu acho que ele virou. Certamente, né? Ele virou ali na esquerda. E a gente vai seguir sem abrir o mapa mundi, né? Vamos tentar finalizar esse jogo de forma clássica. Então vamos lá, galera. AM da ET. Esse Tuat S.A.E. Novigrad. O cara tá dormindo, velho. Pô, a gente tá no meio da batalha, você tá dormindo aí, rapaz. É, ó, acorda aí, pô. Esse Andre Heim, né? Que é? Eu! Evan Kazer, es Deitan Laden, Dinkar Aet Morvud. Abra o caminho! É verdade que as mulheres nórdicas só tomam banho uma vez a cada três? Já ouviu falar da Brigada Brigade? A sua espécie se... Não. Esse é a equipe. Se o sou é, vai. Achei que teria uma loja aqui, mas não tem não. O Imperador irá nos guiar direto a Novigrad. Então, Geralt, pronto? Acho que eu fiz tudo que tinha que fazer. Tô no level 34, indo pro 35, eu acho. Acho que tá tudo ok. Vamos encarar essa. Foda-se. Vamos pegar os desgraçados. Com gosto, Geralt. Com gosto. Eu te dou o meu coração? Que tipo de feitiço é esse? É uma velha carta de amor. Antiga. Como eu disse, essa pedra deveria reunir um casal de amantes. Nunca pensei que eu diria alguma coisa desse gênero para Eredin. Aien Velerit Sirenaide. Adereit Blaen Neidimi.
acabou de gangar a élfica, funcionou. Ele se aproxima. Ezio, Galevo Anete. Deve estar próximo. Silêncio. Está completamente quieto. É uma armadilha. Temos que fugir, agora. Dessa vez, não. Não, Zirael. Você não está pronta, não tem controle sobre seus poderes. Vou dar um jeito. Ciri. Saia da minha frente. Ciri! O gelo é um feitiço. Você deve encontrar o mago que o lançou, destruir seu cajado. Não vou ficar só no cajado.
vira erro. Quase, vira eu. Quase. Encar te arde. Isso. Eu cheiro, quase gana. Não pode vencer.
Shield, guardião. É, galera, voltamos aqui, a situação tava tensa, eu fiquei até em silêncio aqui, tão empolgado que eu tava. A última luta foi foda, cara, não dava pra ver o... Eu tinha a opção de ver a vida, então fica mais difícil ainda, então é foda. Okay.
Vamos! Quem quer um gostinho do ato de Skellige? Kil'mar, você viu a Ciri? Aperta o Nagelfar! Vamos afogar todos vocês, desgraçados, até a Bahia ficar negra com os seus corpos! Puta merda! Em quem? Em quem devemos atirar? Quem quer que tu tenha na porra da tua mira? Últimas palavras. Cale a boca e lute. Você teve sua chance. Eu estava esperando que você viesse. Por quê? Eu tenho algo a te dizer. Mas farei isso depois. Enquanto você morre. Agora fodeu, hein? Ele deve ser forte pra caralho. Espera aí. Nossa, quebrar a tensão aqui um pouco porque tá foda. Sem saber a barra de vida, como que tá indo, fica complicado. É muito complicado, galera. Vamos, poxa, colocar comida ali. A gente precisa tomar alguma coisa, que tá foda.
Então vamos lá, né? Vamos ver o que, que vai dar. Vamos ver se dá pra colocar mais alguma coisa aqui. Beleza. Que isso, rapaz? Caraca, velho. Thank you.
Disse que tinha algo para me dizer. Avalak enganou. Ele nos colocou um contra o outro e fugiu com Cirilla. Não acredito em você. O tempo, um devir que inteira ficará de cabeça para baixo. Você está exagerando para causar mais impacto, né? Nem um pouquinho. A conjunção das esferas começou, os mundos, eles estão alinhados, contaminando um ao outro. A Avalak pode usar isso para trazer o AL até aqui, ou algo muito pior. Pelo menos sabemos onde ir procurar a Ciri. Siga-me e fique alerta. Precisamos nos concentrar na Ciri. O que você acha que o Avalak quer dela? A mesma coisa que o Eredin, chefe. Ele a usará para abrir o portal entre os mundos. Merda. Um terremoto? Temos que andar logo. Já.
O Avalak cercou a torre com uma barreira mágica. Dá pra desmanchá-la? Desmanchá-la? Não. Posso parti-la na melhor das hipóteses. Mas só por um instante, porque não há... Detalhes, Diana. Nós dois conseguiríamos passar. Não. Você terá que ir sozinho. Voltarei com a Ciri. Eu sei. Agora, Sergon! Agora! Agora, Jared! Estou bem. Vá. E mande um abraço apertado para o Avalak. Geralt, que pena. Fiquei torcendo para você não testemunhar isso. Cadê a Ciri? Aqui perto. Olha só. Cale a boca. Já ouvi merda o suficiente de você. Saque sua arma e vamos acabar com isso. Acha que estou disposto a te poupar? Acho que você não atacará um homem desarmado. Eu não teria tanta certeza. Estou de mau humor. Não sou seu inimigo. Estou apenas ajudando Cirilla. Não acredito em você. Não posso. Não depois de tudo o que aconteceu. Você acredita em mim? O Avalak está falando a verdade. Pedi para ele me ajudar a abrir a torre, porque vou entrar nela. Você não achou que valia a pena me dizer, me avisar sobre seus planos? Sinto muito. Eu sei, eu devia ter falado. Mas fiquei com medo de você não entender. Parece que estou falando com a Jennifer. Venha, bora comigo, por favor. Eu vou, Geralt. Assim que voltar da torre. Se eu voltar. Por que você faria isso? A caçada selvagem foi derrotada. Mas a geada branca não foi. As profecias são verdadeiras. Vi mundos assolados pelo gelo. Sei o que te espera.
Apenas o sangue ancestral pode impedir a geada branca. Só eu posso impedi-la. Eu não me importo com a geada branca. Vamos só ir embora. Não, Geralt. Eu vi o que está por vir. Eu sei que a destruição se aproxima. Os mundos congelarão um após o outro e toda a vida será extinta. Somente eu posso evitar que isso aconteça. Deve haver outro jeito. O que você saberia sobre salvar o mundo, bobo? Você é apenas um bruxo. Esta é a minha história, não a sua. Deve me deixar terminar de contá-la. O cavalheiro irá seguir. Capitão! Relatório. Quarto Esquadrão Cat. A divisão Frundesberg inteira. Desertores. General Voss, sabe? Ele está em uma reunião. Não deixam ninguém entrar. Bobagem. Entre lá e passe o relatório para ele. Droid, I am Artrain. É, galera, situação tensa. Uma gameplay comentada, poucos comentários, porque tava foda. Thank you.
Fale. Ciri está morta. Como isto aconteceu? A Geada Branca. Você conhece a profecia? Ciri tentou impedi-la. Ela conseguiu, mas pagou o preço definitivo. Onde está o corpo? Duvido que seja encontrado algum dia. Quem mais sabe? Avalak, um sábio elfo. Mas duvido que você o encontre também. E Jennifer? Ela decidiu ficar no norte. Contanto que você não se oponha. Não me oponho. E tu? Alguém está esperando por mim. Triss Merigold. Não temas. Não pretendo persegui-la. Cirilla disse... Ela pediu para que tu transmitisses alguma coisa? Ela lamentou não ter tido uma chance de dizer adeus. Ela realmente te disse isso? Mesmo? Não precisou. Ela queria fazer as pazes. Eu sei disso. Se não houver mais nada... Sim, mas pode ir. Bruxo. Não desejo vê-lo. Nunca mais. Precisa de uma ajuda com sua carroça? Não. Não é exatamente nossa. Tá mais para um veículo capturado. Pode-se dizer que é um saque. Devem ter abandonado na pressa. Para onde eu não sei. Seria uma pena se os redanianos o pegassem e pilhassem. Mudanças estão por vir. Acabamos nos acostumando. Sem os Cavaleiros Negros, os caçadores de bruxas vão chegar. Mas a vida continua. Temos que aproveitar o dia. Isso é verdade. Então vamos trabalhar antes que anoiteça. Tem certeza de que não precisam de ajuda? Acho que vamos conseguir dar um jeito. Para onde está indo? Estalagem mais próxima, pelo que parece. É. Preciso encontrar alguém primeiro. No antigo acampamento dos Nilfgaardianos. Se cuidem. Qual é o problema? Os soldados amarraram eles. Lá, na cabana. Amarraram quem? Eles pegaram meu pai e o tio Bogurt e Klimko. Me ajuda. Quer? Eu juro por
por todos os deuses que... Alguma notícia de Vizima? Blasfêmia! Já faz algum tempo que não arrastamos alguém pelos cavalos. Tenha piedade! É melhor desistir agora. Não. Oh. Bora! Tentem dar a volta nele! Ele é um diabo errado! Solteiro do caralho! Sua... Não mesmo. A mãe não deixa a gente falar com os tronos. É assim que todos os traidores terminam. Vamos queimar as sementes da rebelião. Pode assistir. De longe. É? É? Vendedores de amuletos e não-humanos imundos estão por meio deste declarados fora da lei. Todos que fornecerem abrigo para, ou que de outra forma auxiliarem esses tipos serão julgados e executados pela vontade do Tribunal Sagrado do Fogo Eterno. O que significa que vão queimar as bruxas. Não se preocupe, eles vão. Deixem em paz. É, a situação tá um caos aqui. Tentei ajudar um, acabou matando um camarada lá. Agora a gente tem que ir lá na fortaleza em ruínas. Se eu não me engano, é por esse lado. Então, vamos lá. Cadê ele? Ah, perdemos ele. Vai saber o que ele tava fazendo.
Vamos lá! Mestre Ort. Provavelmente ficou para trás. Atrasado. Soldado. Bloqueando as estradas, eu sei. Não importa. Tá com ela? Como combinado. Lâmina de 97 centímetros, peso um pouco abaixo de 1 quilo, núcleos de aço de siderita laminado em prata, glifos e runas por toda a extensão da lâmina e no punho. Linda. Já estou nesse negócio há 3 décadas. Só os melhores espadachins têm moeda para pagar pelos meus produtos. Quando eu digo que nenhum bruxo tem, ou até mesmo já teve uma arma melhor, você pode acreditar em mim. Sua reputação te precede, Mestre Ort. Nunca duvidei de você. A inscrição, como você pediu. Zirael. Andorinha. Runas de fala ancestral clássicas. Sem estilo, simples e precisas. Posso. É sua. Se quiser testar, fiz meus lacaios prepararem um boneco de treino. Aham. Seu pagamento. Somente joias, como pedido. Se estiver de olho em trabalho, eu soube que o Estrig está espreitando a floresta de Maribor. Obrigado. Preciso passar na taverna primeiro, mas depois, quem sabe. Boa sorte no caminho, bruxo. Ganhamos uma espada nova. O local tá um caos. Vamos dar uma olhada na espada. Pô, cara, mas a espada é... Ela é basicamente uma relíquia, né? É só pra guardar mesmo, porque o level dela é 1, cara. Como assim? Cara, como que no final do jogo... Eles te entregam uma espada com level 1. Beleza, vamos lá na taverna lá ver o que tá rolando.
mais devagar. Acabou? Sim. Ele acreditou em você? Eu não faço ideia. Pela Cocatriz. E temos um novo contrato. Não vai pagar muito, mas acho que vale o trabalho. Andou ocupada? É sua. A espada de um bruxo. Andorinha. Linda. Posso? Aqui não. Você terá muitas oportunidades em breve com contratos de bruxo. Vamos tentar, então. Radovid tinha muitos defeitos. Era cruel e impetuoso. E tinha uma missão patológica. Mas ele era um gênio tático. Isso é inegável. Comandando forças muito inferiores que as de seus inimigos, ele derrotou facilmente o invasor do sul. A águia de Redânia pôs todo o norte sob sua proteção, incluindo Novigrad. Com a vitória na guerra contra Nilfgaard, Radovid considerou essa hora ideal para sua caça às bruxas. Como já acontecera em Novigrad, as piras queimavam em Temeria e Edirne terras libertadas pelo monarca da Redânia. A fim de uma renovação moral, herbalistas curandeiros não-humanos, todos supostamente hereges, foram assassinados. Para muitos, a liberdade sob o cetro de Radovid foi mais trágica do que a servidão perante o outro. Contanto que os exércitos obtivessem vitória após vitória, os súditos de Emir permaneceriam absolutamente obedientes. Quando uma série de derrotas humilhantes acabou com sua fama de ser infalível, a oposição clandestina até o momento atacou. Os súditos do imperador que haviam dançado sobre os túmulos dos seus inimigos agora o enterravam. Enquanto o continente sangrava mergulhado na guerra, Skellig florescia sob o reinado esclarecido de Ceres. Ao contrário de seus predecessores, a jovem rainha não atacou e pilhou terras estrangeiras, concentrando-se no seu povo e cuidando de suas terras. A nação Ilha prosperou enormemente. Mas suas antigas presas perderam a ferocidade. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, herdeira do trono de Nilfgaard, escolheu viver como uma bruxa no caminho. Geralt lhe ensinou tudo o que ele sabia, toda a habilidade que possuía até que cada um seguiu seu rumo. Logo, rumores dos feitos do bruxo de cabelos cinzentos havia se espalhado pelas terras de Aruga até as montanhas de Kovir. E quanto ao Geralt, você há de perguntar, bem, ele se ateve à profissão, vivendo de cada trabalho, sempre na estrada, sempre sem dinheiro. Às vezes nós nos encontrávamos para beber e rememorar os velhos tempos e especulávamos sobre o que foi e o que poderia ter sido.
Então é isso, galera. Terminamos. Foram horas. Foi bastante tempo. Eu não esperava um final tão grande. Valeu, galera. Obrigado. Abraço. Fui.